Então, gente, Brasil das Gerais, nosso assunto hoje, orgasmo. Algo a dizer? Nossos contatos estão todos aí à sua disposição. Osmar, nós terminamos o primeiro bloco, você falando dessa questão da construção, né? Do orgasmo, do prazer. Saúde, né, gente? Como eu falei no princípio do primeiro bloco, e a gente estava falando agora no intervalo, isso é uma questão de saúde. E eu estou até pensando aqui que é saúde pública, porque se só 39% das mulheres chegam ao orgasmo, olha aí o tanto de gente, sendo que 98% dos brasileiros se interessam por sexo, né? Por sexualidade e tudo mais. Ou seja, e aí, como é que a gente constrói para melhorar essa situação? Então, é preciso construir os canais, as experiências que te propiciem lidar com a sua energia sexual. A gente está falando que a energia sexual é a energia mais poderosa que o ser humano tem no seu corpo. Se ela não é canalizada de alguma maneira, ela vira algum tipo de comportamento distorcido. Um excesso de prática, de atividades físicas, um mergulho no trabalho, um mergulho na comida, enfim, busca droga, de, etc, etc. N maneiras de mau humor terrível. Mal humor, e até depressão, não, gente? A questão do orgasmo está direto. E isso não é novo, isso já vem sendo dito há gerações e gerações atrás. A questão do orgasmo está diretamente associada com esse equilíbrio emocional, que afeta as questões que você está falando de depressão, irritabilidade, ansiedade. A produção hormonal decorrente de um orgasmo é algo muito interessante. Pois é, por isso é que você fala em orgasmo terapêutico? Sim. O que é isso? O orgasmo terapêutico ele é um espaço orgástico que é atingido sem o uso de práticas sexuais, né? Dissociado de práticas sexuais. Dissociado de fetiche, de fantasias, de sensualidade, que busca com que a pessoa atinja, primeiro, objetivos de cura de disfunções sexuais. Entra um pouco aquela ideia de tonificação, que a gente pode falar daqui a pouquinho. Uhum. Essas disfunções o quê? Ejaculação precoce, tá. Anorgasmia, dificuldade... Ereção também? Dificuldade eretiva, questões associadas a libido, queda de libido. Falta de desejo. A produção hormonal decorrente do orgasmo e, consequentemente, do orgasmo terapêutico, que inclusive trabalha numa faixa de intensidade mais alta do que o orgasmo convencional, o orgasmo do sexo, o orgasmo da masturbação, que é um orgasmo basicamente controlado pelos estímulos mentais, ele é um orgasmo de alguns segundos. Dois segundos, com muita alguma boa coisa vontade. Rápida. Quando você fala num orgasmo de 40 minutos, pois uma hora e de esse duração, orgasmo de 40 minutos é como se fosse esse orgasmo de 2 segundos, é aquela sensação que a pessoa tem? É aquela sensação potencializada, nossa, né, na verdade. Potencializada. Então o negócio é bom demais, é, né? É aquele orgasmo em que a pessoa chora, ri, soluça, depois chora, depois ri de novo, porque ela entra num estado de ausência de controle mental. Ali não tem passado, não tem futuro, não tem projeto. Tem só ali. Não tem vizinho, não tem CPF, tem ali. Tem aquele momento. Agora, como a Valquíria diz, que pra gente é difícil a gente internalizar isso, entender como é que isso pode ser feito, Osmar. Então, pra isso, como eu disse, o orgasmo terapêutico ele é uma experiência não sexual. Porque se tornar uma experiência sexual ou sensual, a pessoa vai ter o orgasmo que ela conhece. Tá, mas como é que a gente aprende isso? Então, o orgasmo terapêutico, ele não só, enfim, existe a possibilidade de acessar profissionais que ofereçam, mas em casa... É porque você é professor, você... Sim, eu sou profissional, sou um terapeuta que atendo com esse tipo de prática, não é? Mas como é que as pessoas em casa podem buscar esse tipo de estímulo? Como? Explorando o corpo do outro. Eu estava dando aquelas técnicas, sugerindo aquelas técnicas no início, em que você com o olhar, depois com o movimento, depois com abraços, depois com a exploração do corpo. E aí uma exploração dedicada, presente, amorosa, que é o inverso de uma exploração mecânica, rápida, que busca desempenho, que é o que a gente vê, a maioria, principalmente os homens, praticando no sexo convencional. Então, diferente disso, uma exploração cuidadosa, amorosa, de todo o corpo da pessoa, inclusive da região genital, ali é possível descobrir pontos e acordar pontos que provocam um prazer que não é atingido com a penetração.
Que interessante. Pura e simplesmente. Uhum. E ao acordar esses pontos, é possível levar a parceira e o parceiro, porque isso também acontece no caso masculino, a essa tal experiência do orgasmo terapêutico, o orgasmo que tira a pessoa do estado mental. Interessante o que você está falando, Valquíria, porque às vezes a gente tem casos que a própria mulher ela nem se toca. Muito comum. Não é? Ou seja, essa questão a gente tem que investir nisso, né? Essa questão do toque, né? Sim, e outra coisa que a gente estava falando anteriormente, é a nossa sociedade, o homem acha que o orgasmo da mulher é ele quem dá, né? Então, eu fiz essa mulher gozar, ou eu não fiz essa mulher gozar. Por isso, nossa, gozou três vezes, né? E daí o fato das mulheres fingirem orgasmo para não se sentirem... Então, como que uma relação vai ser boa? Como que você vai continuar querendo ter uma relação se você finge? Se você e tem muita mulher que finge, e tem essa pesquisa da Datafolha, deu isso? Não coloquei tudo, porque era muita coisa, né? Mas os homens fingem também, viu? Quer dizer... É muito menos, mas os homens fingem orgasmo também, né? Sim, mas os homens, normalmente, quando o homem tem orgasmo, ele também ejacula. São duas coisas separadas, mas normalmente ocorrem juntas, né? Então, quando ele finge orgasmo, depois a mulher quer ver o produto do orgasmo dele, não acha, né? Tá mais difícil o homem fingir do que a mulher. Uhum. Agora, nesse sexo que a pessoa vai buscando isso... ela realmente vai tendo uma queda do desejo sexual dela, porque é um sexo ruim. Com certeza. Então você vai na pressão de ter um orgasmo para satisfazer o seu parceiro. Então, os homens perguntam muito para as mulheres, você gozou? Né? Isso não é pergunta que se faça. Porque se ela não tiver gozado, na próxima ela vai saber, poxa, eu tenho que gozar, porque ele está esperando que eu goze. Então, ela se cobra o orgasmo dela e ele pode não vir. Então, resumindo, você dá um exemplo da viagem, né? O importante não é você chegar ao final, é você curtir a paisagem. Esse é um exemplo que eu costumo dar no consultório e dou um outro também. Quando a gente vai para uma festa de aniversário, a gente vai para você encontrar os amigos, para você conhecer pessoas ali, para você conversar, para você beber, para você comer. E, por último, é que se canta o parabéns. E depois do parabéns, as pessoas começam a ir embora. Então, você não vai para uma festa de aniversário buscando só o parabéns. E esse sexo convencional que a gente aprendeu, é assim que a gente vai. A gente vai para cantar o parabéns. É, com certeza. Ou seja, a gente é que as pessoas usam muito falando assim, ó, as preliminares, né? Elas são fundamentais. Agora, e essa questão que a mulher tem mais orgasmo? Quer dizer, o Tantra tá aí falando do orgasmo no corpo todo, né? Sim. Mas aí essa questão do clitóris da mulher, que as mulheres realmente elas têm mais orgasmo é pelo clitóris do que pela penetração? Dentro do aprendizado que a gente acostumou a ter, sim. Essa forma que o Osmar está colocando, talvez não, né, Osmar? Que é uma coisa mais difusa, no corpo vai todo. No corpo mas todo. Mas quando a mulher aprende a ter um contato com o corpo dela, ela raramente aprende isso. Então, esse contato geralmente é mais no clitóris, não é uma sensação do corpo inteiro. E o clitóris é um órgão bastante nervado, bastante sensível. O problema é que ele está fora da vagina. Pois né? E aí como então, é que faz? Porque o homem... tem o orgasmo com a penetração. E a mulher está lá fora, e aí? A glande, que é a cabeça do pênis, é o mesmo tecido que o do clitóris, a mesma inervação. Só que ela é do tamanho de uma noz, né? O clitóris é do tamanho de uma ervilha. E a glande está na ponta do pênis. E então, aí, qualquer como é que faz? Penetração, qualquer posição, a glande está sofrendo atrito. O clitóris não. Então a mulher tem que aprender a transpor. Essa sensação que ela descobre, por isso que é importante ela se tocar, para ela ter esse conhecimento. Ver aonde que ela sente. Né? E como que é esse movimento, que em determinadas posições da penetração, ela vai transpor essa sensação que ela descobriu no contato indireto do clitóris. Entendi. Agora, e o tal do ponto G? Você falou que ele existe de fato? Olha, Roberta, existe uma controvérsia com relação ao ponto G. Eu costumo dizer o seguinte, não vamos preocupar se é ponto G, se é ponto H, se é ponto U, porque já tem até o ponto U agora também. Isso né? Eu não descobriram sabia. O ponto U também. Não importa. Mas é o mesmo importa. Lugar do ponto G? tem livros que você encontra, até livros não, artigos,
te dando até um mapa de como chegar lá, né? Então, eu acho assim, gente, não importa. Essa é ótima, né? Um mapa. É, um mapa, como se fosse assim, anda 2 centímetros, vira à esquerda, né? Então, eu acho que não é por aí. Existe uma parte, sim, dentro do canal vaginal. O canal vaginal, ele é praticamente desprovido de inervação, ao contrário do que o clitóris. Uhum. Mas existe uma partezinha por trás da parede da uretra, que é uma região mais esponjosa, e com ela, quando ela é tocada, ou com o dedo, ou com o pênis, que às vezes é mais difícil, a mulher tem um orgasmo muito, infinitamente mais intenso. Pois é, mas intenso. Você ensinou, né? Você fala que, por exemplo, assim, na questão do sexo oral, isso, se colocar os dois dedos lá colocar os dois dedos, o homem colocar os dois dedos e pressionar para cima em direção ao umbigo da mulher. Uhum. Né? A parte anterior mesmo da uretra, do canal vaginal. Então, essa sensação, ela é muito diferente da sensação do clitóris. Fato. Existe. Agora, nem toda mulher consegue sentir, se permitir, nem todo homem consegue achar o lugar. Uhum. Então, tudo passa pelo conhecimento também do corpo, pelo tanto que a pessoa pela está livre. Pela descoberta, né, gente? Você tem que procurar mesmo, né? E você fala de uma não sei se eu vou usar a palavra certa, mas musculação do pênis, como é que é isso? A palavra certa seria uma tonificação da estrutura, né? Quando você tem essas estruturas responsáveis pelas sensações de prazer, as estruturas genitalizadas, quando você tem essas estruturas tonificadas adequadamente, você é capaz de sustentar níveis mais altos de energia. E o que é um orgasmo? É energia que se acumula em determinada parte do organismo, que atinge um determinado ponto, um determinado volume de acumulação de energia, e há um reflexo neuromuscular que dispara essa energia. O orgasmo é esse disparo da energia. Se você tem a estrutura tonificada, logo você terá capacidade de armazenar mais energia, portanto o orgasmo vai ser mais intenso. E como é fácil para tonificar? Existem manobras de torção, existem manobras de exploração da estrutura da glande peniana, que não são as manobras da masturbação, porque a masturbação ela não tonifica e leva a pessoa para aquele estímulo que ela já está acostumada, e aí, portanto, ela vai ter o orgasmo que ela está acostumada. Fazendo manobras de torção, explorando mesmo a estrutura, é capaz de proporcionar essa tonificação que vai acontecendo paulatinamente. Uhum. Né? Se eu quero meu bíceps tonificado, eu não vou na academia hoje à noite, levanto lá meia hora de pesos e estou com o bíceps tonificado. É um processo de desenvolvimento. Uhum. Mesma coisa no caso feminino. Existe a tonificação da estrutura clitoriana, do corpo clitoriano. E como é que faz, hein? Para essa tonificação é preciso usar determinados estímulos com as mãos, desde pinçamento que o parceiro pode utilizar com os dedos, até determinados equipamentos que atingem vibrações que a gente não consegue atingir com a mão humana. Uhum. E com esses equipamentos é possível provocar vibrações que tonificam a musculatura, a estrutura do corpo clitoriano. Uhum. A glande clitoriana, ela estava dizendo, é o tecido mais especializado que existe no corpo humano. É o mais especializado. O número de terminações nervosas que tem ali é um absurdo. Ele é capaz de sustentar níveis de prazer muito mais altos. E o corpo humano é uma dádiva de Deus. E isso foi construído dessa maneira, para esses fins. Então não é possível se recusar a utilizar desses recursos que estão no corpo. Com certeza. Não há argumento. Agora, praticamente, na base é isso, né? Que você falou, é toque, olhar, né? Você pode usar os outros sentidos também. Uhum. Você pode construir uma experiência. A gente estava falando do feromônio. O feromônio, ele ativa a nossa energia sexual. Para eu reconhecer o feromônio da outra pessoa, da minha parceira, ou a mulher reconhecer o feromônio do parceiro, o uso da saliva acorda, a saliva depositada no corpo da pessoa, em partes do corpo, pescoço, braços e etc., a saliva, ela desperta a produção feromonial do corpo daquela pessoa. E depois de um tempo que eu tenha depositado a minha saliva, eu posso trazer esse cheiro para o meu organismo para
energizar de uma maneira diferente o meu corpo e construir essa experiência sexual. Legal, né? É um momento de entrega, né? Absoluto. É um momento de meditação. É, olha, muito interessante. Eu acho interessante porque a gente estava conversando antes de entrar no programa, eu e o Osmar, a gente estava vendo como é que a questão é corpórea, né? A questão do corpo, da pessoa sentir essa sensação, e a questão mental, que é um trabalho que desliga um pouco uma coisa da outra, né? Porque a gente estava conversando. Muitas vezes eles despertam essa parte sensorial, mas junto com esse despertar vem defesas emocionais e psicológicas que a pessoa às vezes não está muito pronta para enfrentar. Então, eles encaminham, no caso, né, para tratar dessas questões. É, no meu consultório, eu não faço a parte física, não tenho toque, mas eu trabalho essas coisas que são que vêm, né, que emergem, que dificultam a pessoa de ter aquele orgasmo. E é muito interessante a observação de que muitas mulheres autoritárias, controladoras, não têm orgasmo. Sim. Porque o orgasmo é o que você falou, é a entrega. É o abandono naquele momento, você se abandona completamente. E a mulher que é autoritária, que está dando conta de tudo que está acontecendo em volta dela, ela não se abandona, ela não se entrega. Ela fica até de olhos fechados, mas ela está ligada em todos os sentidos, em tudo que está acontecendo ao redor dela. É nesse ponto, é meditação mesmo, que é o aqui, agora, presente, né? Então, e a nossa energia feminina... Termina pra gente? A nossa energia feminina é a energia da meditação, é a energia da entrega, é a energia da vulnerabilidade. Homens e mulheres têm a energia feminina. E isso que a Valquíria está dizendo, essa supressão do feminino, supressão da energia feminina, eu acho que é um dos grandes males que a gente vem enfrentando na sociedade moderna. Estamos nos afastando do feminino, então estamos nos afastando da vulnerabilidade, da entrega, da carícia, do aconchego, da amorosidade, da meditação. Legal, isso dá um outro programa, viu? Oxe. Valeu demais, gente. Olha, só assim, tá acabando o programa, como é que são os seus cursos? É o casal? É, nós temos diferentes formatos. Tem grupos voltados, cursos e grupos voltados para casais, cursos e grupos voltados para indivíduos. Como é que faz? Massagem? Nos grupos, nos atendimentos individuais profissionais, o terapeuta faz a massagem na pessoa. E é só a massagem, não há nenhum outro tipo de contato íntimo. Importante deixar isso claro. Nos cursos para casais, a gente ensina os casais essa exploração que entra nos outros sentidos. O olfato, o paladar, a gente não faz isso no atendimento profissional. Mas ensinar os casais a fazer isso que é uma coisa maravilhosa. Tá certo. Gente, acabou o programa, tava tão bom, né? Valeu demais, ó, até amanhã. Amanhã nós estamos aqui de volta ao vivo, 8h15 da noite. Obrigada por tudo, gente. Tchau, tchau.